As festas de fim de ano estão chegando e é hora de começar os preparativos para festejar em alto estilo. Quanto ao que servir, não se preocupe. Eu sou Keila Ribeiro e vamos preparar receitas natalinas deliciosas aqui no canal Receitas Cristal. Natal é sinônimo de sorrisos, comida gostosa e família reunida. Concorda comigo que um lombo bem feito e bonito combina perfeitamente com a ceia de Natal? A receita de hoje é lombo com bacon e maçã. Eu vou te ensinar aqui como fazer um lombo macio e suculento. Antes de começar, já deixe seu like, porque temos a certeza de que você vai adorar essa receita. Aqui temos uma peça de lombo. O ideal é que ela tenha um pouquinho de gordura em cima, porque isso vai trazer o sabor da carne. Nós vamos furar a peça de ambos os lados, para poder penetrar o tempero em toda a carne. O segredo de um bom lombo está na marinada, que dá todo o sabor ao corte. Nós vamos usar aqui vinho, suco de limão e suco de laranja. Esses três ingredientes cítricos ajudam a amaciar as fibras da carne. Nós vamos completar a marinada com os seguintes ingredientes: uma colher de sopa de sal, uma colher de sopa de páprica defumada, uma colher de sopa de molho barbecue, três dentes de alho amassados e três folhas de louro. Nós vamos misturar muito bem o tempero da marinada. Nós vamos colocar o lombo dentro da marinada. O tempo de marinada é muito importante para adquirir o sabor. Quanto maior a peça, maior o tempo de marinada. O nosso tem por volta de 1 quilo. Nós vamos deixar por 8 horas na geladeira. Agora nós vamos cobrir com plástico filme. O ideal é que você vire na metade do tempo a sua peça, para temperar bem os dois lados. Já tiramos a marinada e tá um cheiro maravilhoso de tempero aqui. Para assar e evitar sujeira, cobrimos com papel alumínio a assadeira. A assadeira deve ser um pouco maior que a peça de lombo. Agora nós vamos trançar com bacon o nosso lombo. Para fazer o trançado, você pode fazer da maneira que preferir. Eu vou fazer da seguinte forma. Vou pegar duas fatias de bacon e colocar em forma de V. Na terceira peça, nós vamos verificar qual a fatia está presa. Levantar e passar o bacon por baixo. E assim por diante, até o lombo ficar todo trançado com bacon. Esse trançado vai dar um acabamento lindo para o nosso prato. Agora eu tenho uma dica para vocês. Vamos prender a lateral do bacon com palitos. Agora vamos cobrir com um pouquinho da marinada. E cobrir com papel alumínio. Uma dica, o lado brilhoso é sempre voltado para a comida. E levar para o forno pré-aquecido a 180 graus por uma hora. Enquanto o lombo está no forno, não deixe de colocar aqui nos comentários qual receita não pode faltar no seu Natal. E agora nós vamos passar para o preparo das maçãs. Se você não gosta muito de molho agridoce, pode usar cenoura, batata ou outros legumes da sua preferência. Vamos cortar a maçã, dividir em 4 partes iguais e depois retirar a semente. Vamos transferir a maçã para uma tigela. Nós vamos temperar com açúcar cristal, canela e suco de limão, que vai ajudar a não deixar a maçã escurecer. Ela não vai deixar oxidar a maçã. Olha que lindo está esse lombo, gente. Nós vamos colocar a maçã temperada ao redor do lombo. Mas antes, vamos tirar o palitinho que a gente colocou. Gente, agora não tem segredo. É só dispor as maçãs na assadeira. Turtle dove.
loves. Gente, agora nós vamos aproveitar o molhinho da maçã e distribuir sobre a maçã. So does love. E o lombo nós vamos regar com o restante da marinada. E depois nós vamos levar ao forno sem papel alumínio por 40 minutos a 1 hora. E nosso lombo vai ficar dourado. Nosso lombo está pronto. Finalizamos com essa decoração para dar um toque natalino e trazer a emoção desse momento tão lindo que é o Natal. Vamos ver como ficou? Ficou maravilhoso. Pode ter a certeza que se você fizer, todo mundo vai amar. Ficou macio e suculento. Se você gostou desse vídeo, compartilhe aqui com seus familiares e amigos. Um abraço e até o próximo vídeo.